Tá caindo a parede do lado. Cuidado aí com a parede. Tá caindo o teto, velho. Os bombeiros têm mais de bom fim, viu, velho? É muito longe. Meu pai eterno, meu Deus do céu. A altura do fogo, velho. Caralho, meu Deus. O fogo tá alto demais, cara. Nossa Senhora, não tem ninguém, velho. Pra apagar o fogo tem que ser bombeiro, cara. Bombeiro demora a chegar. Demora a chegar de bom fim, bombeiro, pô. Mas tem uns em Euclides, eu acho. Bombeiro em Euclides tem. Em Euclides tem não, velho. Tem alguns, um batalhão. Nossa, tem? Sai daí, Camelinho, porra! Parece que o Camelinho entrou! Camelinho entrou! Tira o Camelinho daí, porra! Sai daí, caralho! Tá desabando tudo, cara! Meu Deus do céu, velho! Meu Deus do céu! Meu Deus, nossa igreja, cara! Ninguém entra não, velho! Calma aí! Nossa Senhora, meu Jesus! Que pão na igreja, velho! Bem na sacristia, velho! Minha Nossa Senhora! Abre a porta do outro lado!